Essa manhã mais fria em São Paulo, falando ainda da segunda etapa do Troféu José Finck, nós tivemos os dois primeiros índices alcançados ontem na prova dos 200 metros na do Medley. Tanto o Vinícius Lanza como o Caio Pumputis nadaram mais de um segundo abaixo do índice exigido pela CBDA e os dois, inclusive, abaixo do recorde sul-americano, que ainda era de Thiago Pereira desde 2012. Excelente marca a nível mundial, esse 1:52:16 Vinícius Lanza, prova perfeita dele, passando o Caio Pumputis no último parcial, depois que o Caio tomou a frente com um belo parcial de peito. Vinícius Lanza que já tinha ganho a prova dos 100 metros nado borboleta no dia anterior, Caio Pumputis que tinha feito uma bela marca no dia anterior nos 100 metros nado peito, os dois talvez alguns dos dois maiores destaques da competição até agora. O Lanza ainda nada os 200 borboleta, que é uma prova que também deve se destacar. E o Caio Pumputis, a prova 200 peito, e essa sim, eu com uma grande expectativa, acredito que talvez até uma possibilidade de uma marca expressiva, quem sabe até um recorde sul-americano e índice para o Mundial. Eu acho que é importante que se destaque que o Brasil, ao final de 2 dias, tem apenas dois índices, né? Os índices foram índices estabelecidos pela CBDA, são índices muito fortes. Eu não me lembro na história da natação brasileira índices tão fortes quanto esse, porque é o terceiro tempo de classificação das provas que tem eliminatórias e finais do tempo de eliminatória e o terceiro tempo das provas que tem eliminatórias, semifinais e final do tempo da semifinal. As provas de 800 feminino e 1500 masculinos é o terceiro colocado da prova, ou seja, eu não me lembro, há muitos anos acompanhando a natação brasileira, não lembro de um índice tão forte para um campeonato brasileiro. Mas o índice é forte, mas são muitas vagas. 20 vagas são oferecidas e até uma explicação. Eu, por exemplo, acho vagas demais. Um campeonato mundial de piscina curta há 2 anos dos Jogos Olímpicos, talvez uma verba fosse mais interessante que essa verba fosse guardada para uma outra competição. Mas é preciso que se explique que tal verba já estava aprovada e designada para 20 passagens para o Campeonato Mundial de Piscina Curta desde a gestão anterior da CBDA, ou seja, é uma decisão técnica ainda da gestão anterior. E como uma verba sincóvia, ou seja, uma verba que a gente chama de engessada, que vem do governo para que você possa gastar um determinado valor especificamente para uma determinada ação, que é, no caso são 20 passagens de atletas para o Campeonato Mundial. Essas 20 passagens precisam ser compradas. Se você não comprar as 20 passagens de atletas, você vai ter que devolver essa verba, que faz parte do projeto. Por isso a explicação destes 20 nadadores que nós vamos ter no Campeonato Mundial. Como eu disse, acho que um número exagerado. Nós tivemos 16 no Campeonato Mundial de Budapeste, um número perfeito. Tivemos 16 nos Jogos no Campeonato Pacífico, também acho que foi talvez um pouquinho demais, né? Então, tem gente que não conseguiu cumprir, mas foi um número, um 20 para o Mundial de Curta. Acredito que nós vamos acabar a gente levando demais. E como nós vamos levar, a gente já explicou aqui. Serão todos aqueles atletas que atingirem os índices complementados com os melhores índices técnicos. Lembrando que para as provas não olímpicas, no caso 100 medley e os 50 metros nos estilos, essas vagas só podem ser alcançadas de forma automática, ou seja, o atleta tem que fazer o índice para ter direito a essas vagas. Senão, nas vagas de índice técnico, que são as vagas complementares, somente as provas olímpicas. Ao final do segundo dia, só dois índices, mas a competição de bom nível. Até temos computado na Best Swim 17 recordes batidos no primeiro dia, 18 recordes batidos no segundo dia. Uma competição de bom nível e bons resultados. Algumas provas nem tanto, mas são poucas, até diria mais. São raras as provas em que tivemos não bons resultados. Evidentemente, se a gente tem que fazer a análise, é a piscina curta, a gente sabe que não é a realidade da natação mundial, mas a gente mostra e acompanha a evolução na natação brasileira. A gente vê nadadores brasileiros conseguindo bons resultados referente às suas marcas anteriores. Não é à toa que nós já tivemos até agora aí um total de 37 recordes batidos, 17 no primeiro dia, 18 no segundo dia. Recorde sul-americano do segundo dia veio através dos 200 medley e o revezamento 4x200 metros lá do Livre do Minas. Uma equipe nova, uma equipe jovem, uma equipe que conseguiu aí bater um recorde brasileiro e sul-americano do 4x200 metros lá do Livre. A expectativa, ainda faltam 3 dias de competição, tenho certeza que a gente ainda faz muitos índices, inclusive hoje, domingo, é um dia que deve chover índice, hein? Hoje deve ser, na minha opinião, talvez o dia com o maior número de índices de toda a competição.
Essa é a expectativa, essa é a Best Can e a gente volta amanhã. Até lá.